Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal. Para você que está chegando novo aí, pessoal, que não conhece o nosso trabalho, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. E no vídeo de hoje, pessoal, a gente está aí saindo aí para mais uma entrega, né? Na verdade, a gente já saiu há mais de uma hora atrás e a gente já está passando aqui em Soledade, pessoal. E hoje, pessoal, a gente tá indo aí pra Rio Grande do Norte, né, Tota? Estamos indo diretamente pra Rio Grande do Norte deixar o reprodutor. A gente tá saindo aqui, pessoal, a gente tá indo pra cidade de Rafael Fernandes, em Rio Grande do Norte. Cidade distante. A gente... vamos andar hoje uma média de uns 700 quilômetros ou mais. Pelo GPS indica que a gente vai rodar uma média de 350 quilômetros para ir. 350, 360. E voltando, mesma quantidade, né? Então a gente vai rodar aí mais de 700 quilômetros. Então vamos embora, pessoal. A gente saiu de casa, era 1h20. A gente saiu aí para entrega. Agora já é 2 horas, né? 2h10, né, Toto? Então já é 2h10, pessoal. Então já faz aí praticamente uma hora. Uma hora que a gente tá aí seguindo viagem, né? Então vamos embora, pessoal. Mais uma aventura aí com a gente. Esse animal, pessoal, a gente vai estar levando aí para o nosso amigo Alan, lá na cidade de Rafael Fernandes, Rio Grande do Norte. Então vamos embora, pessoal. Vamos arrochar. Pegou aqui um trecho de estrada de chão, ó. 18 quilômetros de estrada de chão. A gente passou da cidade Lagoa. Eu acredito que aqui ainda é Paraíba, né, Tota? É, Paraíba. Paraíba, né? Certeza. E vamos embora, pessoal. Já são 5h30 da manhã. E o GPS tá indicando aqui que falta aí 70 quilômetros daqui lá. Vamos embora. A seca tá grande aqui, né? Essa região aqui, viu? Ó. Isso é tudo... tudo vaca, né, Tom? Que é seco, né? Nessa região aqui. É seco, seco mesmo, viu? Claro, morrendo. Eu acho que esses bichos aí morreram de sede, né? Já saiu de fome. É. Olha o maior aqui. Aí tem muito, pessoal. Olha só. Olha só, tá de cadáver aí, vaca. Tudo vaca, ó. Rapaz. Aqui é... é sertão mesmo aqui, né? Aqui é o sertão da divisa aqui, Paraíba e Rio Grande do Norte. É, pessoal, aqui a seca tá... nessa região aqui é... é seco. Lá pra gente não é tão seco assim, né, Tato? É nada. É porque lá na gente é o quê? Ali é pegando brejo e curimataú, né? É aqui? É. Lá a gente é brejo e curimataú. Aqui já é o... eu acredito. Eu acredito que aqui é sertão mesmo, sertão mesmo. Eita, pessoal. E a gente tá chegando aqui na entrega, bem pertinho. O GPS ali tá dizendo que falta só 1 quilômetro. Mas a gente chegou aqui, pessoal. Olha. De frente aqui do rio. Será que passa aqui, rapaz? Rapaz. Pisar aqui pra ver, né?
se é fundo. É, não é muito fundo não. Eita, Totinho, eu acho que dá pra passar, viu? Eita, pessoal. Aventura, viu? Vou ver aqui, com medo de atolar, sabe? Por ali é mais fundo. E aí, nós tenta? Coloca no meio, viu? Oi? Coloca no meio, ele tá dizendo. Aí que dá certo. Ah, rapaz, isso é uma invenção da porra. Foi, foi, viu? Eu vou passar também, hein? Passar mais eu aqui, tá certo. Oi? Ficar o celular? Bora! Tinha. É o Jeep do Nordeste, né? Esse aqui é o Fiat Uno, é o Jeep do Nordeste. Esse é o carro da Lama. Esse é o carro. Ei, que Jojo pediu a Deus. Rapaz, e é fundo, viu? Se eu pensava que era mais raso. É fundo, viu? Com a confiança mais, melhor, né? É, mas deu certo, né? Graças a Deus. Então vamos embora, pessoal. Já estamos praticamente na porta do homem. Lá vai ele, lá na frente, lá, ó. Quilômetro aqui pra lá? Nada, falta só 1 quilômetro. Vê se dá pra ver. Não, mas falta só 1 quilômetro só. Estamos chegando já. Eita, pessoal, e a gente chegou aqui na entrega. Nossa amiga Alan, tá aí o homo. E aí, ó, primeira? Primeira, graças a Deus, né, Alan? Show. Distante, viu? É, um pouco. É chão, aí, menino. É. Mas tem onde, vamos ver, quem nem deu o outro, né? Depois que inventaram esse bichinho de 4 rodas, a gente vai se embora, né? Tudo bom, mestre? E aí, bom dia! E é isso aí, graças a Deus chegamos em paz, né? Que é o mais importante, né? Fé em Deus, a gente voltar em paz novamente. É isso mesmo. Tá aí, Tota. Tá lá na frente. Dentro do... Eita, Alan tá lida na criação já, né, Alan? Aí? É, já faz um tempinho aí já que eu tô na criação. Faz tempo já? Tá com 3 anos, né? Mas com genética mesmo tá com 1 ano. 1 ano. É. De primeiro nós criávamos no carraço, pode-se dizer, né? Aí agora nós estamos investindo. O conhecido pé duro, né? É. É diferente, né? O desempenho, o desenvolvimento, não, né? Não, é. O desenvolvimento da genética é bom demais. O resultado é 100%. É verdade. Só saber o manejo. E hoje em dia a gente vê que aqui pra gente, aqui no lado Nordeste, a facilidade de adquirir genética, né? É. Tanto as granjas de fora traz pra gente, como a gente também vai multiplicando entre si e acaba um passando pro outro, né? Conhecendo o outro e vai... Vai repassando a genética. Sabe, se informa e vai tocando pra frente. É verdade. E graças a Deus a gente vem lidando aí na criação, né, mestre? É verdade. Daqui vocês vão dar o que dá uns 80 quilômetros, não dá mais. 300 e... A gente já rodou 360. Não, tá longe. A gente saiu de 1h20 da madrugada. Menino, é. Chegamos amanhecendo o dia, né? É. Amanhecendo o dia o quê? Já é 7 horas. É 7 horas já, né? 7 horas. 7h27. 7h20, mas... É chão. É chão, Mas graças a Deus, chegamos em paz, né? O importante é a gente fazer a viagem e dar certo. Em paz e vai dar certo. E vai
E o bichão tá cansado, viu? A viagem é longa. É. E parece que ele tá com fome, Tota. Tá comendo o saco? Rapaz. É, tá. E aí, descendo de elevador. Chegão. E ele quer voltar, ó. Ai, pai, bate nele aí pra ele voltar, pra ele girar. Ah, vira aí. Ai, pai, bate aí. É bicho danado, quando ele empanca, né? É, rapaz, ali em cima do reboco acaba vendo, fino, mas ele é complicado. É. E é igual lá, gente. Quando tá dentro da baia, acaba vendo o bicho pequeno, né? Mas solta. Quando solta, acaba vendo outro animal. É novinho ainda, ainda tem muito a desenvolver, né? Pra casa nova. Aqui é bom que é todo fechadinho, né? O animal soltou aqui ali. Ai, está vendo? Pronto. Casinha nova. Aí, ó. Casinha nova aí, ó. Alan, hoje tá com quantas matrizes, Alan? Rapaz, tô com três. Três matrizes. Três pra cozinha e uma pra começar a produzir. Essa que vai começar a produzir é cria daqui, não? É, não, é não. Cria de fora. Daqui eu só revendo, não fiz, não. Porque eu só tinha um reprodutor, né? Aí não dá certo. Pra não misturar o sangue, né? Mas tá com algum reprodutor ainda ou não? Não, tô mais não, tô só com isso aí. Mas só que as crias aqui já é tudo outro reprodutor pra aumentar. Sei. Mais a criação, entendi, né? Tirar a genética, que é coisa boa. Olha, a estrutura de Alan aqui, ó. Tá top aí, ó. De verdade. Aqui, ó. Neguinha aqui, ó. A neguinha aí, ó. A Pietranzinha, essa aqui, Alan? É a Pietra Belga, né? Pietra Belga. É. Aí, ó. Pretinha aí, ó. As F1. E agora é animal para crescer, né? As F1 cresce demais, né? Três cria? Terceira cria agora. Diga aí. E a bicha parece um trem, né? Ganja Peru, né? Ela? É. Da região mesmo, né? Quase todas as duas é a mesma idade, né? Uma vez só. Olha aí, pessoal. Isso daqui já tá com os bacurotezinhos. Olha aí. Quantos dias? 22? Poxa. Mas são quantos aqui? E foi, bicho? É. São matriz boa, mas pesada também demais, né? Matou 7 leitão. Mas ela tava já na gaiola ali, não? Não tava nada, mas pariu as coisas assim, imediato. Nós tava fazendo
aí essa aqui, quase praticamente uma vez. Mas essa dali tá sem leitão, né? Qual? Essa dali tá com leitão ou não? Essa bicha aqui? Sim, tu diz aquela lá, né? A preta, né? Ah. Os pari da Júlia de uma vez só, aí eu botei primeiro a preta lá que pariu um dia antes. Sei. Aí foi, a branca pariu, quando pariu, tava deitando em cima do leitão, corri, comprei a madeira e fiz assim aquela ali. Foi a gaiola. E agora ajuda, né, a gaiolazinha, velho? Ajuda demais. Vou fazer mais pra botar pra parir tudo nas gaiolas. É. Evita demais. Evita, porque queira ou não, olha o prejuízo. Vamos dizer, sete leitão. É um bicho top. É. A gente vê pelos que ficou aqui, né? É, rapaz. Olha só, pessoal, aqui, ó. Aí ficaram quantos ainda? Ficou cinco. Cinco? Mas também olha os bichos que ficaram. Quatro lá tem sobra, né? Aí o pai deles aqui era o belga, não? Era. Pietrão era? É, Pietrão da Alta. O da Alta. Deixa. Essa outra aqui, pessoal. Ela é integrada ali. Olha só. Esses aqui, o pai é o belga, Pietrão belga. Olha a qualidade. É os da Matazinha. Aí são os da. Estão acertados, né? Esse aqui pariu de quanto? Esse daqui? Foi oito. Oito? Oito. Tá todos oito. Tá. Quantas crias já ela? Ela tá com a terceira cria já. Essa é uma Pietra, né? É, Pietra foi. Pietra pior. É. Terceira cria. Tá Zé Filho. Zé Filho é aquela dali. Esse daqui tá no abate. Pra engorda, né? É. Ela tô matando. Tá com quantos meses aí? Tô com 4 meses. 4 meses, bicho? Meu amigo, tá indo. Ei, as F1, bicho, fala a verdade, não tem. Não tem pra outra genética, não, né? Não tem, não. Pra questão de ganho de peso. Vai embora, não tem que nelas, não. Tem, não. Mas é, você pega um F1, joga o Pietran em cima. Esse daqui são F1 com Fiatão. É, aí a carcaça do Pietran e o ganho de peso do Lajoaito Landraço, né? Então, na faixa de 55 a 60 quilos. É. Os que tu abateu já deu quantos quilos? Na faixa de 55 a 60. 55 a 60. Porque teve um maior um pouquinho que deu 67. Mas esse daí é 55 a 60. Top, de verdade. Olha. Aí tu mesmo abate e vende aqui, não? É, eu ou mesmo entrega abate. Mesmo abate. É. É igual a gente faz lá, eu faço desse jeito também. A gente mesmo abate. É, não, já escolhe, porque quer ou não, a lucratividade, né? Ganha mais, né? É. Se for pra Machado. Se você for passar pro Machado, vai-se embora o lucro, né? Aí aqui eu mesmo tô matando esse daqui. Quando tem muito, aí eu boto uns pro Machado, mas quando tem pouco. Mas dá pra ir controlando, né? É, dá pra ir dando certo. E quer ou não, é troço ligeiro de se vender, né? Você oferece 2 kg a 1, 3 a 8, no estadinho você vende um. Aí já tem programação pra bater, não? Toda sexta. Toda sexta. Aí quando para, aí eu não compro de fora, não. É só do mundo, né? Aí no caso, tu vai deixando as tuas mesmo aqui, é, né? No caso, eu já deixo esses. Ó. Já vai ficar esses 5 aqui, ó, pra engorda. Esse bacurinho aí, rajado. Esses ali vai ficar também, não? Não, esse daí eu vou vender pra reprodução. Vai vender, né? É. Filho de Pietran, pior que Pietran belga, né? É. Toma. É os pintadinhos, bem peladinho nascendo, não foi? Tem uma fêmea ali bem peladinha, a Dalma também. Tem. E ela só produz desse jeito aí, dessa cor. Ela é escura, mas só produz nada. Aí o teu belga, tu descartou ele? Foi. Deu um problemazinho de caça, aí eu fui pra vocês descartar. O bicho era bom? Era. Imprime bem, né, o belga? Imprime. O belga é diferenciado. Aí tu pegasse de onde ele? Aqui mesmo, pra próxima? Foi, foi. Aqui da região mesmo. O rapaz tinha ali, aí foi, ele me cedeu, aí eu fiquei pronto. Top, de verdade. 180 quilos. Ah, o bicho era pesado, né? Olha aí, pessoal. Graças ao nosso amigo Alan aí, ó. Hoje tá com 3 matrizes produzindo e uma marrã aí, né? Preparando. Olha aquele machinho ali, ó. É, topado. Tem um machinho aí que é top, isso. Bravo, esse tá aqui, o da branca também é você.
Olha esse aqui, ó. Esse aqui é top demais também, viu? Esse, aquele ali, ó. Aqui tem mais macho que é fêmea, né? Só mais macho. Eu acho que é... Se eu não tô enganado, eu acho que é 4 machos. É, essa daqui é uma fêmea. Essa dali... Deixa eu ver. Essa menorzinha ali também, né? E ela já fez um sistemazinho aqui também, né? De costozinho, né? Foi. Tu mesmo fez, foi? Foi, improvisei aí. Uai, show de bola. É difícil, né? É uma de... De pop. De pop, né? É. Aí bota no fundo e... Canzinha aí de 150, ó. É. Top de verdade. Do jeito do original. É. Tu já viu como é, né? O original? Já. Ele tem essa... Do mesmo jeito ele tem essa... Essa que mexe de baixo. É, que ele bota aqui e aí vai cair na ração. É. Top. Ficou show de verdade aí. Aqui é a maternidade de ripado, né? É. Aí esse outro ali tu vai fazer ripado também, aquela outra? Vou fazer outra. Isso daqui, né? Vou fazer todas as duas ripadas, né? Pra ficar mais organizado. Mas no caso vai fazer aqui? É. Um do lado da outra. Aí essas outras eu vou botar pra as matrizes, já que eu não gosto de gaiola não, sabe assim? Porque a criação é pouca, né? Aí as matrizes já em gaiola fica muito... Sim, tudo de gestação, né? Gestação, né? É. Mas a gente vai na... Tem na gaiola e no piso normal. Sim. A gestação. É mais porque a gente ganha espaço lá, sabe? É, não, é depende do tamanho da criação, né? Da necessidade. Aqui se fosse pra fazer gaiola nessa área aí, dá um bocado de gaiola. Cabia um bocado de matriz, né? Economiza um bocado de espaço, né? É. Mas na frente, quem sabe? Quem sabe, né? Aqui terra tem pra crescer aqui, é. Né? Olha, terra aquela casa subindo aí, tem pra... Aqui é... Como é o nome aqui da região? É Cinco Lanchinhos, de Rafael Fernandes. Rafael Fernandes, eu digo, rapaz, Rafael Fernandes, nunca tinha ouvido falar, não. Aí pesquisei lá no Google, né? Aí deu a direção todinha aí. Olha. Top de verdade. Olha a qualidade. É. Pietran pior que Pietran belga, pessoal, aí, ó. Primeira, viu? Tá vendido já, não? Não, tá não. Quer deixar o contato aí pra... É. Quem sabe aparecer aí em alguma... É. Pronto. Eu vou estar escrevendo aqui, pessoal, aqui no vídeo. Então, quem tiver interesse, nosso amigo Alan tem aí alguns machinhos aí, ó, para reprodução. Genética top demais, que é o Pietran pior que Pietran belga, né? É. É uns animais diferenciados aí, né? Para quem quer produzir aí genética, é top demais. Então, tem alguns machos e algumas fêmeas também, né? Tem. Show de bola. Também seja também, né? E aí, Totinha, cansado? Caminhão, né? Farinha na pipa. Pegar voltando. Se Deus quiser, daqui a pouco a gente tá em casa. Se Deus quiser, dá 4 horas na casa de Campinho. 4 horas, Totinha? É, dá pra 1h30, 2 horas. Tá nada. Tá. 5 horas de viagem. É chão. É 5 horas e meia. Agora é o quê? Vai dar 8 horas? Daqui a pouco a gente tá em casa, se Deus quiser. Eita, pessoal, e graças a Deus aí, ó. Entrega concluída. Ó, o nosso amigo Alan. Alan, amigão, gostou do animal? Primeira. Veio do agrado? Veio do esperado. Graças a Deus, né? Então. Se Deus quiser, logo logo ele tá começando a produzir. Já tem alguma aí pra cruzar? Já, não? Pretinho aqui, vai com ele. Eita, bichinho aqui, ó. Tá quantos meses já ela? Tá com 8 meses. Tá só esperando o seu agora. Já tá, vai entrar no terceiro cio, já. Terceiro cio. Olha aí, já tem namorada, viu? Bota pra cruzar, que é pra cunhar de homem. É. Teve um irmão dele que a gente entregou semana passada. Terceiro. Foi a gente deixando o animal, ele já cruzando. É. Agora, cansado, ele tava cansado da viagem, né? É. Mas era mais perto também a viagem. Vai descansar um pouquinho aí. É, bom descansar, dar um tempo. Pra cruzar. É o tempo que ela entra no cio, né? Só top. Esses dias. Top de verdade. Alan, meu irmão. Obrigadão, viu? Obrigado. Precisando, a gente tá à disposição. Show de bola. Pra uma dica de manejo. Não sei se você tá lá no nosso grupo também de manejo. Caso não esteja lá e quiser tá participando. Beleza. A gente te adiciona lá, né? Participar lá pra... Pronto. Tem vários criadores lá, né? O pessoal tá sempre ajudando um ao outro. Às vezes um tem uma dificuldade, coloca lá no grupo.
Sempre tem alguém que já passou, né, pela experiência, sim, e acaba uma mão lavando a outra, né? Todos os criadores tem que ser assim. Tem que ser assim. E lá o nosso grupo, o bom também é que, assim, não só uma dica de manejo, mas também às vezes na venda de um animal. Tá com algum animal para vender, coloca lá. Algum equipamento da suinocultura, o pessoal coloca lá e a gente vai conseguindo trabalhando, né? Um ajudando o outro. Ajudando o outro dá certo. É verdade. Obrigado a você por ter trazido o animal pra mim aí. Se Deus quiser agora, vamos só tirar a genética boa. É isso aí. Ei, brigadão, meu irmão. Show. Fica com Deus. E se agora a gente vai seguir viagem novamente? Se Deus quiser, daqui pra mais tardezinha a gente tá em casa, né? Não, se Deus quiser, aí dá certo a volta. Ei, valeu, meu irmão. Brigadão, viu? Eita, pessoal. Graças a Deus. Entrega concluída. E agora a gente tá voltando pra casa, né? Agora são 8 horas. Se Deus quiser, lá para 1 hora da tarde a gente tá encostando em casa. Então, pessoal, vou estar finalizando o vídeo, né? Desde já, grato demais, pessoal, a cada um de vocês que tem acompanhado o nosso trabalho, né? Tem assistido aos nossos vídeos, meu muito obrigado. E para você, pessoal, que chegou novo aí no nosso vídeo, que não conhece o nosso canal, não conhece o nosso trabalho, dá uma navegada aí nos nossos vídeos, né? Você vai ver aí vários vídeos, né? De dica de manejo, entrega de animais, assim como hoje, né? A gente também mostrando criação de amigos, né? Então dá uma navegada aí no nosso canal que você vai ver vários vídeos aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Desde já, o meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo!